O conto a seguir foi lido especialmente aos que possuem alguma limitação à leitura, tais como os deficientes visuais, os idosos, os dislexos, entre outros. Se você puder fazer melhor, envie-nos sua gravação para iba@ibamendes.com. Será um prazer publicá-la em nosso canal. A Lavadeira, de José Veríssimo, voz Iba Mendes. Era a flor das lavadeiras chamava-se Raimunda da outra banda do Rio, pois lá nascera, conhecia assim. Um dia eu levantei-me cedo, abri a janela de meu quarto e olhei para a terra e para o céu. O dia estava belíssimo, o céu azul e rosa, a terra alegre. Os passarinhos trinavam nas árvores e o vento agitava de leve as franças das palmeiras. Respirei ávido os perfumes da floresta que traziam as brisas da manhã. Por debaixo da minha janela passaram duas mulheres, pareciam mãe e filha. A mãe não me atraiu atenção, era uma velha vulgar. A filha era mais bonita do que a manhã. Era de estatura meã, tinha fronte breve como a de Vênus pagã, cabelos pretos, olhos também negros, gordinha, cara alegre, o nariz pequeno e um tanto achatado na ponta. Trazia na cabeça um balaio cheio de roupa, o que fazia a corada. Tinha atrás da orelha um pequeno ramalhete de jasmins, e isso tornava-a sedutora. Vestia uma saia amarela com florzinhas azuis sobre a camisa branca, com uma pena da garça, debrudada por uma renda larga que deixava ver-lhe o soberbo colo. Tirei os olhos dela e olhei para o dia, a manhã era belíssima. Olhei para a lavadeira, ela era mais bela que a manhã. Depois ela voltou uma esquina e desapareceu. As auras trouxeram-me ainda em seu regaço um aroma dos jasmins de seus cabelos. Quanto tempo levei a respirar esse aroma, não sei. Entretanto, de novo no meu quarto, vi a minha espingarda a um canto. Maquinalmente vesti-me, tomei os preparos de caça, pus a espingarda ao ombro e saí. Nunca havia acertado um tiro. Essa espingarda era um luxo campestre, um pretexto para gozar dos encantos das florestas. Parti, segui o caminho que levava à lavadeira. Havia nele ainda o perfume dos jasmins dos seus cabelos negros. Segui-o distraído. A Sussuarana, a rainha da mata virgem, podia atravessar-se-me num caminho, sem que eu me lembrasse que trazia uma espingarda. Leitor, se algum dia tu fores e te disserem que há aí um lago, não crê, é uma mistificação. Houve, é verdade, em outras eras, um lago aberto, grande, franco, belo, a acariciar com suas pequenas ondas a fina e branca areia das suas margens. Hoje a aninga, as ninféias e outras plantas aquáticas, como o mururé e o capim, cobrem totalmente a sua superfície. Somente aqui e ali se forma uma bacia de que se aproveitam os banhistas e lavadeiras para lavarem a roupa e o corpo. Mas, apesar disso, convido-te, leitor, caso fores a não deixares de ir visitar o lago, ou antes, as diversas bacias que ele forma. Há aí paisagens de uma perfeição acabada. Esse caminho levava ao lago, segui-o. Foram primeiro infrutíferas as minhas pesquisas. Com a cabeça pendida, voltava sonhando mil sonhos da mocidade, quando um delicioso cheiro de jasmim e uma risada argentina me fizeram, como a um cão de caça, levantar a cabeça e dilatar as narinas. Procurei por todos os lados. Por entre a folhagem vi como um lençol prateado e nele alguma coisa que se movia. Aproximei-me e olhei. Ela estava ali. As águas do lago formavam nesse lugar uma bacia. O fundo era de areia alva como a pétala do bogarim. As bordas eram formadas pelas magníficas esmeraldas das folhas do mururé, coroadas por suas garbosas flores. Junto à margem, com as águas a lamber-lhe o tronco, espalhando sua sombra nas águas de cristal da bacia, elevava-se airosa uma palmeira miriti. Em uma das palmas do muriti
um carachué cantava. Mais longe erguia-se uma grande árvore, de cujos ramos pendiam os ninhos arboriformes dos jaspins, que saltavam de galho em galho, soltando aos ares os seus alegres cantares. O japim é o garoto dos pássaros, seu canto é irônico, galhofeiro e às vezes insolente. O sabiá cantava no miriti, e um canto semelhante partia do meio dos japins. O sabiá exasperava-se, sacudia frenético as asas e arrancava da garganta as suas mais belas notas. Dizia que no bando de japins havia um sabiá, porque um canto idêntico, de notas tão belas, respondia ao cantor, pousado na rama do miriti, e assim continuavam esses mimosos duelos à face da natureza. A roupa havia sido lavada e estendia-se agora sobre a macia relva que bordava a praia. A lavadeira estava no banho, viam-se no chão seus vestidos. A saia amarela com raminhos azuis devera ter sido solta de uma só vez da cintura e caíra, formando um círculo aos pés de sua dona. Com ela e por baixo dela caiu também a anágua. A camisa, essa estava atirada à beira da praia, bem perto d'água, onde, com medo de molhar-se, a ingrata teria abandonado aquela cujo corpo o cobria. Sobre a saia repousava, e sentia-se que ali fora posto com todo amor, o ramo de jasmins. Do regaço líquido das águas surgia um corpo trigueiro e esbelto. O que se via primeiro era uma cabeça emoldurada por uns cabelos negros e lustrosos, como as asas da araúna, a espalharem-se úmidos sobre o colo e ombros. Em seguida, o pescoço roliço e belo, como o da garça, entroncando-se num colo soberbo, moreno e aveludado. Depois, os seios esféricos, túmidos, de uma admirável pureza de linhas, terminando em ponta aguda, desfiando desejos e pedindo beijos. 2 braços torneados e bem feitos, acabando por umas mãozinhas microscópicas que cobriam os seios com esse pudico recato da mulher bonita. Tudo isto, todas estas belezas, envoltas no manto líquido formado pelas águas, cobertas de pingo d'água, onde o sol irradiava fingindo diamantes, fazia-me pensar na Yara da lenda indígena, e a mim mesmo perguntava se não era eu o mancebo da lenda, a quem a mãe d'água aparecia com todos os seus encantos para seduzir. Foi na taba dos Manaus. Um dia, um moço tapuio, filho do Tuxua, seguiu em uma igara, o igarapé que banha a ponte do Tarumã. Era o mais valente, o mais forte e o mais belo da tribo. Na ponta de sua flecha pairava certeira a morte. O seu tacape era o terror da onda e do munduruku. E um dia, em uma igara, o moço seguia o igarapé que banha a ponta do Tarumã. A tarde ia linda e o sol, mergulhando por detrás da colina, onde se erguia a floresta, dourava as águas do Rio Negro, e a igara, impelida pelo braço robusto do moço Manau, cortava ligeira como a seta do seu arco as águas do riacho. De noite, alta noite, o moço voltou. Estava triste e não dormiu. A mãe dele chorou por ver a tristeza de seu filho e quis conhecer o motivo de suas mágoas. O moço falou assim: ouve, mãe, ouve, porque só a ti posso contar a dor que me vai na alma. Era uma moça linda, como nunca vi, nem entre as filhas dos Manaus, nem dos Mundurucus. Quando a igara vogava, ouvi um canto longínquo, mais doce do que o do carachué, mais terno que o arrulho da juriti. Era dela, estava sentada à margem do rio, tinha os cabelos da cor da pedra amarela e nele enlaçadas flores do mururé, e cantava como jamais ouvi cantar. Depois seus olhos, verdes como a pedra das icabiabas, fitaram-se em mim. Um momento olhou-me e em seguida estendeu-me os braços e o seu corpo, esbelto como um açaizeiro, mergulhou nas águas do igarapé, que resvalaram-lhe pelo dorso branco como as penas da garça. E o moço calou-se. A velha ouviu, chorou e disse: não voltes, filho, não voltes ao igarapé do Tarumã. Essa virgem é a Yara, a mãe d'água. Seu sorriso mata como a flecha do guerreiro,
e sua voz é traidora como a pepeua que se oculta nas folhas. Filho, por Tupã, não voltes ao igarapé de Tarumã. A cabeça do moço inclinou-se sobre o peito e ele ficou mudo. E no dia seguinte, quando o sol se punha, a igara cortava ligeiras águas do Tarumã. O moço Manau nela ia e não voltou mais à taba de seus pais. Não souberam mais dele. Ousados pescadores contavam à noite, junto ao fogo da oca, que ao passarem de volta de suas pescarias pelo igarapé do Tarumã, quando a noite vai alta, viam ao longe o vulto de uma mulher que cantava, e junto dela o de um guerreiro moço. E se alguém mais atrevido se aproximava, as águas do rio abriam-se e os vultos desapareciam nelas. Esta poética lenda dos filhos de Tupã estava-me na memória, e ao ver banhando-se a linda lavadeira de Lembrei-me da Iara. Apesar de sozinha, a gentil lavadeira não estava sossegada. Ora seu corpo cortava airoso, como o da Ireré, as águas claras da bacia sobre as quais boiavam seus negros cabelos, quando não repousavam úmidos no dorso lustroso. Ora fazia de uma folha, que a sua mãozinha travessa ia buscar aqui e ali, uma canoazinha, que punha-se a impelir com o sopro de sua boca mimosa, até ela ir ao fundo. E quando se dava esse naufrágio, como se ele a divertisse muito, seus lábios arroxeados abriam-se em um riso alegre e ruidoso, deixando ver duas ordens de dentes pequenos, apontados e alvos como os jasmins que usava em seus cabelos. E o brinquedo continuava. Brincava e ria sozinha, como as aves suas companheiras que cantam na solidão. Como era bela assim! E o sabiá cantava e ela escutava-o. O pássaro notou essa atenção e, estimulado, soltou uma escala nítida, estridente, argentina, clara. Depois começou uma área melodiosa, sublime, em que a sua voz alcançava todos os tons com uma clareza e perfeição dignas de reparo, sobre os motivos talvez de alguma lúcia dos bosques. Às vezes o canto tomava uns acentos clássicos que recordavam Handel ou Mozart. Outras havia nele uma melodia terna que lembrava Verdi. Os japins escolheram o seu melhor cantor para zombar da ave rei das matas. Ele fez fiasco, não conseguiu arremedá-lo. O chiro do pássaro passava do lírico ao épico, do épico ao bucólico. Ora era pastoril, terno apaixonado, ora era altivo, arrogante, heróico. Havia algumas notas que pareciam uma risada, tinha o seu quê de chacota. Offenbach misturava-se com Rossini. Os jaspins estavam mudos, corridos de vergonha, e a gentil lavadeira parara de folgar e escutava com a bela cabeça erguida o canto do carachué. E eu também escutava e olhava. De repente estremeci. Por detrás da linda lavadeira apareceu primeiro uma cabeça e depois um corpo, redondo, negro, luzidio, asqueroso. Era a sucuri. Tinha a boca aberta e deslizava branda e cautelosa sobre as folhas verdes do mururé, e aproximou-se. Alongou o pescoço, esmagou com a repugnante cabeça uma flor, escancarou as fauces e a horrível cobra ia morder no colo airoso da Raimunda, da outra banda. Levantei a espingarda e rápido, trêmulo, precipitado, atirei. O réptil estorceu-se, girou sobre si mesmo e caiu com a cabeça esmigalhada sobre o mururé. A lavadeira deu um grito, correu para a margem, envolveu-se instintivamente nas roupas e fitou os olhos pasmos na serpente, com as mãos amparando o seio ofegante, como se o coração lhe quisesse soltar fora. Foi esse o primeiro tiro que acertei. O povo da minha terra crê que ninguém erra um tiro em cobra. Voltei à cidade, perguntei pela lavadeira, disseram-me seu nome e contaram-me quem era. Era casta e pura como a mani da lenda indígena. Passaram-se 2 anos, eu voltei. Uma tarde estava sentado no parapeito do alpendre da linda capelinha do Bom Jesus, edificada em uma risonha colina. Do sol apenas os raios tênues vinha bater nas paredes brancas da capela. Era a Ave Maria. As lavadeiras, com seus balaios na cabeça, voltavam do lago e passavam em minha frente, no lado oposto da praça.
Lembrei-me então da gentil lavadeira que eu vira outrora, banhando-se nas águas do lago. Meu amigo A estava aí. Perguntei-lhe pela Raimunda da outra banda. Respondeu-me, morreu. Eu estremeci e, com esse acento de quem não quer crer uma verdade dolorosa, tornei-lhe, morreu? Como? Vive hoje com um regatão, comerciando nos lagos de Faro. Disse e calou-se. Alguma coisa oprimiu-me o coração. Era o toque plangente de Ave Maria no sino da capela. Para ler esse conto, acesse www.poeteiro.com